Eu sou. Eu sou. Ah, meu amor, como você é linda. Na, na, neném, que a cuca vem pegar. Papai foi pra roça, mamãe já volta já. Today I was looking out the window and this cute blue and green hummingbird stopped and stayed there. It was so cute. Stop, that is cute. Yeah. I heard that that's a good sign. Really? A good sign of what? Where did you see it? Don't tell me it was another TikToker that you follow. Actually, yes. But it is for something great. Let me look it up. Okay. I believe you. Okay. Found it. It says, to some, sighting a hummingbird signals that challenging times are over and healing can begin. To others, these tiny flyers are an inspiring sign of hope and good luck. Hummingbirds can also have a spiritual significance and mean the spirit of a loved one is near. Oh, now I get it. Being away from my family and friends, it's tough. Mm. But I'm here. Duh. Yeah. I'm just kidding. I know. But you're growing a lot and you're learning to live by yourself. Yeah. Yeah, you're right. It's just that, like, some days are harder, you know? But I know this is what I wanted, and I'm just trying to focus on everything I can do to, like, take the best out of this opportunity, you know? That's my girl. I mean, that's my woman. And I'm so happy this opportunity brought us closer. I think I'm getting really emotional. Let's do something, as I don't want to cry now. Okay. Let's draw? Yes, let's do that. Okay, wait, I'll give you a paper. Let's listen to some music. Okay. And you know, today I was talking with my mom after the hummingbird came by. Ooh, what did you girls say? We talked about the dream I had. Energia emocional, intelectual, emocional, intelectual, intelectual, emocional, intelectual, emocional, intelectual, de quem você é. Oi, mãe! Oi, filha! Tudo bem? Tudo, e você? Também, tudo ótimo. Como é que estão as coisas por aí? Meio difícil, mas às vezes eu esqueço que eu tô longe de vocês, aí me sinto melhor e consigo aproveitar mais. Ah, é assim mesmo, filha. Mas já já a gente vai estar junto. É, ainda bem. Mãe, ontem uma amiga minha tava me perguntando o porquê de eu me chamar Alma. E eu só soube dizer o significado da palavra em português, mas por que você escolheu esse nome pra mim? Ah, primeiro que é lindo e super poderoso. E eu sempre pensei que se um dia eu tivesse uma filha, eu daria esse nome. Que lindo. Tem algum significado ainda maior assim por trás? Bom, alma, você sabe, significa espírito. Então, a palavra alma tem essa conotação, essa magia de ser você, quem você realmente é. E você, meu amor, essa pessoa com uma alma amorosa, caridosa, com você e com os outros. E é por isso que eu tenho esse super imenso orgulho de você. Eu tô meio sensível hoje. Isso, eu nunca tinha me contado isso. A minha única referência é o porta-retrato que tem aqui com o meu nome, né? É, se eu pudesse, eu te daria um mega abraço agora. Eu também. Te amo muito. Te amo muito, mãe. Mãe, olha isso, olha esse desenho que eu tava fazendo hoje. Eita, que intenso! Foi um sonho que eu tive, pareceu que eu me conectei com uma outra dimensão. Nossa, que lugar é esse? Também não sei, foi... Sabe aquele sonho super realista, que você não sabe se é sonho ou se é verdade? Eu até fiquei me beliscando pra ver se eu senti alguma coisa, mas... Eu sei.
Eu sou a imagem.